Isso, fake bom, estou aqui mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu tô aqui para uma nova série no canal de toda essa galera. Eu vou apresentar um por um. Em fila aqui do meu tab, o primeiro o iHect. E aí, galera? O WG. E aí, galera, beleza? Big Gamer Bay. Fala, galera, sejam bem-vindos. Manu. Opa, tudo bem? Eu me chamo Manu. Mr. Zeta. Fala, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui com todo mundo. Reflex. Fala, galera, beleza? Refletão aqui. Doutor Biscoito. E aí, colega, seu biscoito. JNCJ. Fala, galera, beleza? Já tenho aqui. Stop. Fala, galera! Vec, velho. Opa, e aí, galera, suave. Ah, aqui eu vi aqui. E o Heiser. E aí, feras, beleza? Aqui tá falando o Heiser. E bom, galera, daqui é o início de uma série no canal de todo mundo que tá aqui e mais alguns youtubers ainda que não puderam estar presentes, mas vão ter aí na série. Tá todos os canais aí na descrição, todos os canais dos participantes. E é uma série que vai ser uma série de modpack. Não tem um foco muito, como posso dizer, muito aparente, mas a gente vai focar em se divertir aqui, explorar todos os modpacks. Tem muito modpack aqui, são mais de 100 modpacks, e são mais de 100 mundos, quer dizer, e a gente vai poder explorar todos esses mundos, construir vilas, construir casas, tirar PVP, vai ser algo muito da hora. A gente vai meio que separar as causas agora e cada um vai dar uma explicadinha do seu jeito, sério. Então, todo mundo aqui quebrar o portão, quebra todo mundo o portão. Eita, sai, eita, não tem como quebrar! Sai, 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 fake, deixa eu passar, deixa eu passar! Eu vou quebrar vou o portão! matar, Ah, mano, vou mano, matar. eu tô morrendo, velho, deixa eu tirar isso. Tô morrendo. Não, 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 não. Alguém vai acabar morrendo. Quebrei, iniciei a série. Vamos, vamos, vamos. Aê! Beleza, galera. Tamo aqui na nova série Minecraft Adventure, mano. Sério, deixa seu likezão aí, como a galera toda pediu, mano. O canal da galera tá todo na descrição, todo mundo tá participando. Mano, a série vai ser épica, gente. Sabe quantos youtubers? Mano, tem 22 youtubers nessa série. Vocês não estão ligados. E tem muito canal, acho que vocês provavelmente não conhecem, porque são canais mais que era HG, que era mais Minecraft, tipo, minigame, essas paradas. Ô, louco, tá saindo fogos aqui, ó, mano. E sabe o que é isso aqui? Explode o like, gente. Pra vocês explodirem um like. Se vocês deixaram um like, comenta hashtag like. Se vocês querem um salve, comenta hashtag salve. E, galera, comenta também o que vocês querem que eu faça nessa série. Mano, tem muito mod, tem. Mano, tem quase 100 mods, eu acho. Ou mais de 100 mods. Mano, tem muito mod mesmo. Ó, mano, sério, vocês vão ver daqui a pouco. Eu vou mostrar pra vocês a quantidade de mod que tem. E, mano, tem muito youtuber. Nesse momento, eu tô gravando outro dia já, depois daquele início. E olha só, tem gente gravando aqui já no server. E, mano, sério, tem muita gente mesmo, tá? Naquele início lá não tinha nem todo mundo, nem um terço do que ia participar, tá ligado? Então, mano, deixa o seu likezão aí que é importante pra série sair, mano, sempre aí, tá ok? Pra você que deve estar pensando, JTN, você vai parar com as outras séries? Com a série de Pokémon, com a série de Dragon Block? Não, gente, eu não vou parar com as outras séries. As outras séries vai manter no canal, tá? Vai estar todos os dias aí no canal. No caso, Liga XYZ vai estar todos os dias aí no canal. Mas vai ficar variando entre Dragon Block um dia e no outro dia vai estar tendo Minecraft Adventure, tá? Caso. Ó, louco, deixar uma parte aqui. Nem vou roubar, não, né? Mas aí, tamo junto, quem deixou aqui, tá ligado? Tá, peraí, deixa eu ver uma coisa para dar uma barada aqui rapidão. Deixa eu ver se alguém falou no chat aqui, não tem. Vai dar dano, se eu vou deixar o chat ativado, caso sei lá, né? Mas se você deve estar pensando, ah, JTN. Pô, mano, traz essa série todo dia. Gente, se tiver muito like, se vocês curtirem bastante essa série aqui, eu vou estar trazendo ela todos os dias. Aí vai acabar tendo 3 vídeos todos os dias aqui no canal. Aí será um vídeo de Liga XYZ, um vídeo de Dragon Block e um vídeo dessas. Mano, que é isso, velho? Lá de mano, tem muito mod, gente. Ó, pra vocês terem noção, tem 217 páginas de mod aqui, olha isso. Olha isso daqui, mano. Tem hora spawn, tem mod de decoração. Mano, tem muita coisa, tem mod de... Mano, é... Pera aí. Tem mod de herói, véi. Eu nem vou fazer aquela sala de herói, não. Ih, rapaz. Mano do céu. Mano, tem muito mod mesmo. Olha isso, gente. Olha. Olha a quantidade de... Mano, tem mod de indústria. Que eu não manjo nada de Industrial Craft, então, meu Deus do céu, tá? Tem mod de magia. Mano, olha isso. Que top, galera. Mano, tem muito mod da hora mesmo. Olha só. Ô, louco, tem o Spawn, tem um bagulho de hoverboard, que é um skatezinho que dá pra gente fazer também, pra gente ficar andando pelo mapa e tudo mais. Mano, é muito mod, gente. Que é isso, mano, é muita coisa mesmo, gente, sério. É muito mod que tem nesse bagulho, velho. Agora que eu tô parando pra pensar, meu Deus do céu. Dá, mano, dá pra gente explorar muito dentro dessa série, tá?
Então, mano, sério, deixa seu like aí que eu quero que essa série continue, mano. Vai depender de vocês pra série continuar. Por mim, mano, continua, tá ligado? Então, mano, deixa seu likezão aí e é nóis, mano, tá? Deixa eu vir, vamos vir pro lado de cá e só bora ver o que tá rolando por aqui. O que é isso? Mano, que é isso, velho? Poxa, veio um bagulho de slime, beleza. Valeu. Já sabemos como arrumar slime. Acho que tem até more creators, gente, aqui, spa. É realmente tem more creators ali? Não sei. Tá, eu vou fazer meus itens iniciais. Oxi. Ah, é, já tá. Já tá tabu normal. Eu já ia falar, mano, o que é que tá acontecendo, tá ligado? O bagulho aqui tá o Watson. Tá. Mano, tem um bagulho pra lá. Mano, tem muita. Pera aí. Tem um navio, gente, ali. Tem um navio ali, gente. Nossa, eu vou explorar depois aquele navio. Minha meta, gente, sério. Depois eu vou explorar aquele naviozão, mano, na moral. Tá, eu não vou fazer espada de madeira, porque é muito vergonha na cara, né, gente? Vou fazer uma picareta aqui de pedra e uma de madeira, no caso, e pegar a pedra e fazer uma de pedra, né? Que é muito, meu Deus do céu, né, mano? Que ninguém vai gastar. Mano! Tá, fuck, o bloco virou os bichos, gente. Que negócio é esse? Saravá, meu, mano, que susto, gente. E galera, se vocês querem que eu traga com o Facecam essa série, mano, deixa o likezão aí, comenta aí, traz com o Facecam, JN e tal. E, mano, vai ter cantinho dos inscritos, vai ter muita coisa da hora, mano, espero que vocês curtam essa série, sério, gente. Sério, não, sério, curta uma série, entendeu? Série, piada. Eu tento ser engraçado às vezes, mas beleza, né, gente? Tristes. Mano, o que é isso, mano? O bloco tá virando bicho. Eu tô ficando lá, mano, sério. Só assusta aí, produção. Mano do céu, tá? Deixa eu fazer aqui minha picareta de madeira. Ei, só falta o outro estilo. Tá, vamos lá. Vamos colocar aqui picaretazinha. Tem esses livros também que veio quando a gente entrou. Diário de engenharia. Eita, pelo materiais de... Deixa eu ver como que é isso. Empire. Sei lá, deve ser de algum mod. Depois a gente vai dar uma explorada em relação a isso. Tá, deixa eu pegar... Fazer mais sticks aqui pra fazer uma espada. E um martelo, um machadozinho, né, gente? Tá, vamos fazer aqui aquele machado como, mano? Chavontes, tá ligado? Pra gente pegar muita madeira. Pra gente já dar uma upada nos nossos recursos. E vamos fazer aqui uma espadazinha, porque, mano, daqui a pouco pode ficar a noite. E o bagulho vai ficar como louco aqui, tá? Vou aproveitar, vou pegar mais pedra aqui. Vou pegar esses minérios que é de cobre. Porque pode servir pra alguma coisa. Pra fazer uma armadura de cobre, se pá. Eu conheço algum desses mods que tem aqui, tá, gente? Então, relaxa aí, tá? A gente pode explorar muito. Explorar o spawn, matar o Dequim, a Dequim. Mano, imagina. A gente fazer as armaduras dos heróis, tá ligado? E a gente, tipo, de herói e matar o tipo, a Dequim, o Mobzira, o Dequim e tal. Mano, vai ser louco, velho. Vai ficar top, mano. Não, na moral, comenta qual herói que vocês querem que eu faça a armadura aí, mano. Comenta, sério. Minha saga vai ser de herói primeiro, mano. Vou começar a saga dos heróis aqui, mano. Na moral. Sério. Vou explorar muito modpack de herói. Então aproveita e comenta, gente. Qual herói vocês... Mano, que bagulho chato. Comenta aí qual herói vocês querem que eu me transforme, que eu faça a armadura. Mano, faça uma torre de heróis, tá ligado? Nossa, vai ficar top, gente. Na moral. Sério, empolguei agora. Beleza. Lá na frente tem um castelo, que eu não sei nem pra que é, tá? A gente já vê que essas comidas inicial aqui, que foi pra distribuir... Mano, eu tô ficando com raiva, porque pra correr... Pera aí, controles... Tá dando um zoom, velho, quando eu vou correr, tá ligado? Deixa eu ver aqui nos controles. Onde dá pra correr, pera aí, gente. Vamos ver aqui... Tá o pazinho, tá o peiseira. Correr, meu Deus, correr no conto. Aí tá dando conflito. Também tá tudo no conto, peraí. Correr, eu vou colocar no Z, tá? Tá. Eu vou colocar no conto. Isso aqui eu vou colocar, botar no nome, mano. Não tô nem vendo, tá ligado? Tem mais coisa no. Me mantém muito bagulho aqui, tá ligado? Aí esse zoom eu vou colocar no B, no N, no Z, no X, no C. Mano, eu tô ficando com raiva, já juro. Ó, mano, tem tudo que é... Aí, pronto. Aí, agora dá pra gente correr, gente. Agora o bagulho fica louco, mano. O bagulho fica louco. Olha só, mano. Que top, velho. Na moral, eu tô empolgado com essa série, gente. Sério. Então, mano, fuzila de like aí que é importante, tá, gente? Tá, tem uns bichos aqui já. E tem um bagulho na cabeça dele, mano. Pera. Saravá, que é isso? Dropou
Dropou a cabeça. Só me. O zumbi do, a cabeça do zumbi, gente, dropou. Sério. Que louco. Ai! O cavaleiro disse, meu Deus do céu, gente! Ah, ele nem é forte não, tá, gente? Ele nem é forte. Que nem. Não, ele nem é forte não, que nem um pingo. Que os bagulho aqui nem é OP não, que. Nossa senhora, os mobs daqui tá OP, gente. Eu preciso fazer armadura, preciso minerar. Mas eu vou fazer isso no pro... Mano! Mano, se eu matar esse esqueleto, não, mano. Se eu morrer pra esse esqueleto, velho. Sério, eu vou. Mano, deixa ele craft table aqui, tá ligado? A galera deve estar rodando por aqui, mano. Sério. Tá. Na moral, gente, eu tô. Nossa, os bagulho daqui é muito forte. Mas bom, galera, eu vou ficar com esse vídeo por aqui. No próximo episódio a gente dá explorada mais um modpack. Comenta aí o que vocês acham que eu devo fazer. Eu vou explorar aquele naviozão ali. Eu acho que alguém já tentou ir lá. Mas depois eu vou lá ver o que tem lá por lá também. Não sei. E mano, olha isso, velho. Tem torre já. Os caras estavam agajando o bagulho aqui, tá ligado? Metendo torre, tá ligado? Mano, isso que é que dá pra fazer com um cara de HG, meu Deus do céu. Os caras se empolgam, tá ligado? Mas é isso, eu espero que vocês tenham curtido essa nova série, mano. É isso, galera. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Deixa seu like se você não deixou ainda. Valeu, falou e fui!